Olimpíada celebra o respeito, a responsabilidade, a união e o caráter. Vamos dar início à 21ª Olimpíada do Colégio Machado de Assis. Em todo o desenrolar destes dias de jogos, almeja-se a competição sadia e promotora de valores que engrandecem o ser humano. Juro participar das Olimpíadas do Sena com muita lealdade, responsabilidade e respeitando os meus adversários.